E aí, pessoal? Beleza, mano? Como é que vocês estão? Eu sou o Dequim e, rapaziada, queria me desculpar por passar 3 meses sem postar vídeo no canal. Eu realmente sou irresponsável naquilo que eu faço. Nada dá certo pro pobre, né? A vida. E hoje, mano, eu vou ensinar vocês a fazerem esboço de cabeça, tipo essas aí. Eu vou passar 3 dicas super fáceis, velho, pra você acompanhar e. Mano, garanto, velho, se você seguir tudo direitinho, é impossível você não conseguir desenhar, mano. Então, bora pras dicas. Dica número 1, eu recomendo que vocês treinem a desenhar crânios, velho. Porque cada cabeça humana que você for fazer, ou de qualquer outro personagem, seja realismo, cartoon ou anime, sempre tem um crânio dentro da cabeça, velho. Então, se você souber como funciona a estrutura de um crânio, estudar e desenhar um crânio em várias posições, várias vezes, entender a linha central, a linha da testa, tudo, velho. Por que é importante estudar crânio? Mano, é porque o esboço que eu vou ensinar pra vocês hoje, a base do esboço é o crânio, mano. Então, a partir do crânio que a gente faz o esboço, tá ligado? Tá bom, mas pra que serve essa caveira na tela aí? É que a partir desse crânio, eu vou ensinar pra vocês o método que eu uso pra desenhar as cabeças, tá ligado? Que eu faço. Não tô dizendo que é melhor, gente, tô dizendo que eu faço, tá? E aqui é muito simples, velho. Desenho uma esfera pra simular o formato do crânio, outra esfera pequena achatada pras laterais, a linha da testa. Agora puxa a linha central, a linha do meio, onde vai dividir os olhos, a boca, o nariz, pra ficar tudo centralizado. Puxa a mandíbula, já podemos apagar o crânio agora. E é basicamente esse o esboço, né? O esboço final. Aí a partir daí você já pode fazer os olhos, o nariz e fazer a face humana. O interessante, galera, é que vocês têm que praticar, velho. Tipo, vai num caderno seu, velho, pega um lápis e fica riscando, velho, fazendo um monte de esferas no caderno, velho. Quanto mais o melhor, porque quanto mais você praticar a esfera, velho, mais fácil vai ser pra você aprender a fazer essas paradinhas aí do esboço, tá ligado? É sofrido, mano. Recomendo vocês fazerem essa cabeça de esboço umas, sei lá, velho. No mínimo, umas 20 ou 30 vezes. Só pra vocês pegarem uma noção de como é que faz, aí. E caso vocês queiram que eu faça um tutorial de como fazer crânios, como esse daí da tela, é só deixar no comentário aí, velho. Que eu irei dar uma olhada, darei coração em todo mundo, mano, que comentar. Mano, acho que vocês merecem uma explicação, velho. Eu sumi por 3 meses porque eu tava estudando, velho. Eu me formei, como faltava só alguns meses pra me formar o terceiro grau agora, né, velho? Eu já me formei. Eu decidi focar mais na escola pra poder passar logo de ano. Pra depois voltar com o canal com tudo, tá ligado? Porque meio que, mano, a escola pega muito tempo nosso, tá ligado, velho? Tipo, era muito corrido você gravar vídeo pro YouTube, ter uma rotina de estudo, de desenho e focar no canal, velho. Não dava pra fazer os três de vez. Então resolvi dar um tempo no canal pra poder completar as escolas. E depois que a escola terminou, velho, fiquei algum tempo parado, né? Porque, não sei. Aí eu voltei, velho. E agora vamos pra segunda dica, que é a seguinte: treinar o método em vários ângulos. Sempre que puderem, mano, é importante vocês fazerem um monte de esfera no papel e fazer os traços, né, velho? A linha da testa, a linha central, pra mostrar onde é que o personagem tá olhando. E fazer essa esfera do lateral, velho, pra onde vai ficar a orelha e a mandíbula. É puxar a linha pra baixo, né? Não tão longa pra pro personagem não ficar tão velho e estranho, parecendo uma lata de Coca-Cola. Não se esqueça que também existe a linha da bochecha também, viu? Espalmado. E, mano, é interessante você decorar o seguinte, mano: esfera, linha central e linha da testa. Tudo em tridimensional, velho. Tudo em ângulo 3D. Se você fazer aquela parada meio 2D assim, ó, não, mano, não vai rolar, velho. Tudo que você for desenhar, mano, tenta imaginar aquele objeto que você tá desenhando em perspectiva, tipo, como ele ficar de lado, 3 quartos, de frente, de lado, meio pra cima, tá ligado? Sempre tem aquela tridimensional, aquela visão de raio-x, tá ligado? Por dizer assim. Aquela visão em 3D, tá ligado? Mano, quando você desenvolver essa visão, velho, mano, é impossível você não desenhar bem, mano. Esferas, linha central, linha da testa e a mandíbula. É só isso que tem que decorar. Ah, e também um círculo da lateral da cabeça, né? Aí lembrando que é sempre bom você dar uma olhada no Pinterest, velho, pra te inspirar e procurar referências, velho. E agora, meu povo, eu quero que vocês peguem caderno, lápis, ou celular ou computador, tanto faz, a mesma coisa, velho. E tenta me acompanhar aqui, gente. Pausa o vídeo aí, ó. Tenta fazer os desenhos que eu tô fazendo aqui na tela. Se ficar difícil, pausa assim, ó. Dá um tempo, mais importante que façam, velho. Treina, mano. Ah, e avisando também que a última dica é mais importante, beleza, galera?
Rapaziada, vamos pra quarta dica que é a melhor, velho. Desenhar forma geométrica. Mano, por mais simples que pareça isso e fácil, eu diria que é muito importante, velho. Pois é um exercício excelente pra você que tá começando a desenhar, velho. Mano, tudo que você olha, velho, basicamente tudo, tudo tem uma forma geométrica, mano. Seja dependente de quadrados, losangos, cilindros. Tipo, a nossa cabeça, por exemplo, é tipo uma esfera meio cilindrada. Nosso braço é um cilindro. Nossa, velho, várias coisas, uma pedra, uma rocha, pode ser tudo, tudo é forma geométrica, mano. E quando você aprende a dominar isso, mano, você pode desenhar qualquer coisa, velho. Então, mano, pega um caderno, pega um lápis, vai desenhar ciclos, quadrados, traços, linhas na folha. Que alguns dias fazendo isso, mano, tu vai estar outro nível no desenho, velho, eu garanto. Então, meu povo, essa foi as dicas. Se você ouviu até aqui e gostou do conteúdo, mano, deixa um like aí, velho, deixa um comentário. Qualquer outra dúvida, velho, comente, eu vou dar coração em todo mundo que comentar, vou responder geral. E rapaziada, valeu, velho. Vocês são demais.